É mais um troço daquilo que é o desenho da rede ciclável do Concelho de Cascais. São cerca de 90 km de rede ciclável por todo o concelho. Neste momento, e com esta que fica agora à disposição de todos, temos já cerca de 65% da nossa rede ciclável concluída e iremos continuar até ao final do ano a fazer com que todas as freguesias do Concelho de Cascais possam estar todas elas interligadas por esta rede ciclável de cerca de 90 km. Iremos continuar a trabalhar para que até setembro deste ano esteja concluída toda a nossa rede ciclável e dessa forma os municípios possam não apenas usufruir de bicicleta, mas também para fazer caminhadas, para fazer corridas, para usufruir apenas e passear com os filhos, com os cães, com os amigos, por este belo concelho que nós temos. É de facto importante em todas as obras que estão a ser feitas no âmbito do espaço público, quer seja agora, neste caso em concreto, da rede ciclável, quer seja em todas as outras obras que estão a ser feitas para cuidar daquilo que é o nosso espaço público, tentar sempre que possível retirar o automóvel dos centros dos bairros, dos centros da vila, e dando prioridade ao peão, dando prioridade à mobilidade suave, dando prioridade à mobilidade elétrica, com certeza que é sempre um princípio em todas estas intervenções, ter um estilo de vida mais saudável, termos um concelho mais sustentável, do ponto de vista ambiental, mais à frente, gostamos de estar sempre mais à frente e por isso temos feito este investimento que julgo que tem tido frutos muito positivos para todos os munícipes, em especial nesta altura em que temos que estar tanto tempo fechados em casa e tão confinados. Poder sair e poder usufruir de todas estas infraestruturas é de facto maravilhoso.